Olá! Eu sou a Gabriela Maia e vim invadir o YouTube, este canal do Nerd Tatuado. Eu já faço os vídeos no meu canal Dicas da Gabi Maia, mas hoje eu vim aqui porque eu também sou colunista do Nerd Tatuado lá no site e eu tive o privilégio, graças à nossa querida Netflix, de assistir a série antes de todo mundo. E eu confesso que eu estou muito feliz e me sentindo muito especial. Mas foi uma experiência maravilhosa. Eu engoli, para variar, né? Então, vamos falar um pouquinho sobre essa série? Bridgerton. Gente, essa série, ela é muito fofa. Eu vim até aqui ser mais românticazinha. Tentei, né? Porque eu não sou muito romântica. Mas eu vim aqui falar sobre essa segunda temporada. A primeira temporada, ela conta com os personagens. Ela foca mais nos personagens Daphne e o Duque, né? O Duque Simon. Só que na hora que eu fiquei sabendo que não ia ter os dois, né? Eu falei assim, poxa, pois eles tinham uma química tão bacana, a primeira temporada foi tão envolvente. Tem um detalhe que eu realmente não li os livros, não consegui ler os livros ainda, tem muita coisa para ler, mas eu falei, poxa, será? Se vai continuar a mesma vibe? E eu te garanto, continuou. Claro que a gente sente falta do Duque e da Daphne, porque eles eram maravilhosos, Duque e Duquesa agora, né? Mas o Visconde, a gente acha que na primeira temporada é só um libertino, um cara meio tô nem aí pra vida. E não, ele se mostra um personagem riquíssimo, de dinheiro também, né? Mas um personagem muito rico. Nessa segunda temporada, com questões bem válidas e questões muito interessantes. E a gente entende um pouco do jeito do personagem, do como ele lida com a família, né? Eu, assim, vamos lá. Essa segunda temporada foca nele e ele, agora, na temporada de debut, que eu acho isso muito brega, mas é interessante, que é meio que um Tinder, né? Mas tudo bem. E nessa temporada ele resolve que ele tem que arrumar uma esposa. E ali ele começa as mulheres. Ué, porque ele é um visconde, né? Ele é um partidaço para as futuras esposas, né? Futura viscondessa, né? E aí começa a história. Começa com mais um baile, mais um momento de debut e mais personagens. Vão chegando personagens novos, personagens que a gente. Eu fiquei encantada. Eu fiquei. Ai meu Deus, tá batendo aqui, mas. Vai dar certo, vai dar certo. Eu fiquei encantada com os novos personagens. Alguns nem tanto, alguns a gente fica com ranço, mas isso é legal também. Né? E não é só voltado para a questão do Visconde, desculpa. Porque a série, ela é tão rica de personagens, de personalidades e histórias interessantes, que ela não fica só focada no romancezinho. Claro que tem seus clichês, como todo romance tem. Mas tem seus outros momentos, né? Até porque na primeira temporada a gente descobre. Nós, espectadores, descobrimos quem é Lady Whittleston. Eu falei certo. E só que eles não. E ainda fica esse mistério. Quem é? E como que ela consegue continuar ou como que ela consegue ser a Lady Whittleston? Então é bem legal essa questão. E no finalzinho ali deixou umas apimentadas bem interessantes. Tem o romance, claro, que é muito fofo. Tem personagens chiquerésimos, tem coisas muito chiques, mas também traz um pouquinho não só da alta sociedade londrina, tem outras questões ali também. Eu achei muito bacana essa temporada, eu gostei demais, eu super recomendo. Assim, vou dizer que ela é melhor do que a primeira? Eu não vou dizer isso porque a primeira ela deixou. Ela veio com um foco, né? Opa, até cuspi, foi mal. Veio com uma carga diferente, porque era uma novidade. Só que mesmo assim, ela consegue se manter.
né? Ela consegue ali manter a mesma linha da história. E o que eu acho mais bacana, gente, é, eu gosto da diversidade, da não, da falta de impacto com a diversidade. É, por exemplo, a gente vê os personagens novos, que são, querendo ou não, um pouco dos principais, que é a família Sharma, elas são indianas, são descendentes indianas. E isso não afeta. A gente vê orientais, a gente vê o próprio Duque, que é negro. Eu achei isso muito legal dessa série, eu acho muito... Ah, eu ouvi até um comentário que, poxa, isso não existe. Gente, mas esse romance também não existe. Então é legal a gente ver essa diversidade dentro de uma situação de época. E a própria rainha, né? A rainha da Inglaterra é negra. E assim, eu gosto muito, eu acho que vale a pena. Pra quem gosta de um bom romance, essa é um romance com os clichês do romance, vale a pena. O casal principal tem muita química, eles conseguem pegar os casais ali pra poder deixar a gente, ai, eu queria ter um pouquinho disso. Eu não tenho, mas tudo bem. Eu acho que vale super a pena conferir essa série. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, eu espero que não tenham se importado de eu ter invadido aqui o Nerd Tatuado. Quem quiser se inscrever no meu canal, eu também agradeço. E quem tá assistindo e não se inscreveu nesse canal, gente, por favor, né? Vamos lá, se inscreve, curte, compartilha. Vamos fomentar esse YouTube aqui também. Beijos pra vocês e até a próxima.